Oi, gente! A gente acabou de chegar em Galway, essa cidade que tem um clima meio interior, muito charmosa, e a gente estava muito ansioso para conhecer. Então, se você quer conhecer também, continue aqui com a gente. Para você que está chegando agora, eu sou o Lucas Bueno. E eu sou a Mari Quitada. Esse é o nosso canal Nós Por Aí. Aqui a gente compartilha algumas das nossas experiências vivendo aqui na Europa. A gente mora na Irlanda. E também a gente compartilha também algumas dicas de viagem para que você consiga também se planejar melhor, economizar tempo e dinheiro. E você sabia que você pode ajudar a gente? É muito fácil, galera. É só você se inscrever no canal, curtir esse vídeo, ativar o sininho de notificações. Já vai estar ajudando a gente muito, que a gente vai entender que vocês estão gostando do nosso conteúdo e vai motivar a gente para produzir mais. E tem muitos outros vídeos legais no canal de outras cidades, como por exemplo Roma, Viena, Praga. Então dá uma olhada no canal que tem muita coisa boa. Para chegar aqui em Galway, a gente saiu de Dublin, do centro de Dublin. A gente pegou o ônibus lá e a passagem custou 11,50, 23 no total, ida e volta. E a viagem dura em torno de 2 horas e meia, super tranquila. E a gente vai deixar o link aqui na descrição do vídeo. E para se locomover dentro da cidade, vai depender muito de onde você ficar hospedado. A gente pegou um hostel bem ali no centro, então vai dar para fazer tudo a pé. Mas se você estiver um pouquinho mais longe e precisar de transporte público, é super tranquilo também. Você precisa comprar o Leap Card, que é um cartãozinho verde que a gente utiliza em Dublin também. E aí nele você consegue recarregar o valor que você quiser. E as viagens, né, custam em torno de 1,70 a 2 euros. Galway é muito famosa pelos vários festivais que acontecem aqui. Um dos mais famosos é o Galway Arts Festival, que trouxe em 2020 o título de Capital Europeia da Cultura. Aqui acontece também uma feira muito famosa aqui na Irlanda, que é a Feira de Natal de Galway, e a gente vai mostrar para vocês ainda hoje. Salt Hill é um lugar um pouquinho mais afastado do centro. Andando é aproximadamente uns 30 minutinhos, mas vale muito a pena. Principalmente se você vier num dia que esteja sol, né? O que não é o nosso caso hoje, está um pouquinho nublado. Um pouquinho não, bastante nublado. E chuviscando um pouquinho. Mas mesmo assim é um lugar muito bonito. Aqui tem um calçadão enorme, onde o pessoal costuma passear com os cachorros, fazer caminhada, corrida, passear com os filhos. E é um lugar muito bonito. Galway, a cidade das tribos, originalmente ela foi fundada como uma vila de pescadores. À época, a cidade ela sofria vários ataques aéreos dos clãs das cidades vizinhas. E por isso houve a necessidade de construir uma muralha para proteger a cidade e também o porto, onde os espanhóis traziam as mercadorias que eram praticamente a base da economia aqui da cidade. Esse aqui é o Arco Espanhol e é uma das únicas partes aqui da muralha que ficou em pé e por isso é tão importante aqui para a cidade. Galera, a gente está indo para outro ponto turístico aqui da cidade e no meio do caminho a gente viu esse rio e a correnteza ela é muito forte. A gente deu uma pesquisada, esse é o rio com a segunda maior força de correnteza aqui da Europa. E por esse motivo muitas pessoas, muitos estudantes que entraram em depressão acabaram se matando nesse rio. Eu vou mostrar aqui para vocês a força dessa água.
Outro lugar bem famoso para se visitar aqui em Galway é a The Long Walk. Ela fica bem ali atrás, a gente veio desse outro lado, né, para mostrar melhor para vocês. E de long ela não tem nada, ela é super curtinha, em uns 10 minutinhos você atravessa ela toda, né? E para quem é fã de Ed Sheeran, vai lembrar, né, desse lugar, que ali foi gravado o clipe Galway Girl. Lá no século XIII, o conde da época ergueu um grande salão aqui, que era a sede do poder, e os habitantes vinham aqui para pedir favores. Depois que as 14 tribos assumiram o poder, isso daqui deixou de existir e acabou caindo em ruínas. Em 1997, depois de algumas escavações, foram encontrados aproximadamente 11 mil artefatos da época. Diz a lenda que em 1493, Walter Lynch, filho do prefeito de Galway na época, confessou o assassinato de um marinheiro pois ele gostava da namorada dele. Como uma forma de justiça e pressão popular, o prefeito teve que enforcar o seu próprio filho nessa janela aqui. A janela fica do lado do cemitério da igreja de São Nicolau de Mira e é um memorial do ocorrido naquele dia. Oficialmente conhecida como Catedral de Nossa Senhora Assumida ao Céu e São Nicolau, essa aqui é a Catedral de Galway, era o antigo prédio da prisão da cidade. Finalizada em 1965, essa aqui se tornou a mais jovem grande catedral de pedra da Europa. Gente, lembra que no início do vídeo, o Lucas comentou sobre aqui em Galway ser um dos lugares mais legais para festivais? Então, se possível, a gente aconselha você vir visitar aqui em dezembro, porque acontece a Feira de Natal de Galway. E é muito famosa, é muito legal, tem várias barraquinhas com comidas, com lembrancinhas, tem um parque de diversão muito legal, eu tô olhando aqui para a roda gigante. É muito legal, então se puder, venha em dezembro. É uma atração muito famosa e só na última edição atraiu mais de 600 mil pessoas. A entrada é gratuita e o horário de funcionamento é de segunda a quarta, do meio-dia às 10 da noite e de quinta a domingo, das 10 às 10 da noite. Gente, a gente vai terminando o nosso primeiro dia por aqui. A gente ainda vai passear mais um pouquinho aqui pela feirinha e vai tomar umas pints. Mas continua aqui com a gente, porque amanhã vai ser um dia muito legal, que a gente vai conhecer um lugar incrível. Bom dia, galera. Segundo dia aqui em Galway. Hoje nós estamos indo para uma das atrações mais famosas aqui da Irlanda, é chamado de Cliffs of Moher. A gente vai sair daqui de Galway, né? Vai pegar o ônibus 350 e vai direto para lá. Custou aproximadamente 12,50, né, amor?
12h50 e o percurso dura mais ou menos umas 2 horas. Tanto a ida quanto a volta dá para ser comprado antecipadamente num site que a gente vai deixar aqui na descrição do vídeo. E a entrada lá no Clips custa de 7 a 10 dependendo do horário que você for entrar. A gente vai deixar na descrição do vídeo também o link para você comprar o ingresso dos Clips. Chegamos agora aqui no Cliffs of Moher e é muito doido passear por aqui porque essas formações rochosas têm aproximadamente 300 milhões de anos. No ponto mais alto, atinge até 214 metros e de extensão são 8 quilômetros. E quem é fã de Harry Potter precisa vir conhecer aqui, porque aqui foram gravadas algumas cenas do filme Harry Potter e o Enigma do Príncipe. Então, depois de andar bastante aqui pelo Cliffs, a gente está voltando para Galway agora. E depois de Galway, a gente já pega o ônibus e volta para Dublin. Então é isso. Se você não é inscrito ainda, se inscreve no canal, deixa um like, ativa o sininho para ficar ligado em tudo que está acontecendo aqui. Aproveita enquanto o YouTube é de graça e dá essa força para gente. Até o próximo vídeo, galera!